Olá, belezuras do meu canal, tudo bem com vocês? A paz de Jesus e o amor de Maria a cada um de vocês. Hoje eu e o Leandro, meu esposo, trouxemos uma receita maravilhosa de pão de cenoura. Se você tem criança aí na sua casa que não gosta de comer legumes, gente, essa é a grande oportunidade de fazer eles comerem cenoura num pão maravilhoso. Você pode fazer aí para sua casa. Se você tiver criança, faz para as crianças. Se não tiver, faz para você mesmo, porque vale a pena. E vale a pena também você fazer, vender e ganhar um dinheirinho. Essa receita, ela rende três pães bem grandes, tá? Você vai ver se ficar aqui com a gente até o final do vídeo, tá? Bora lá para a cozinha que o Leandro vai começar a receitinha de hoje. Mas antes, interaja aqui no canal com a gente. Ative o seu sininho para novas notificações de vídeos novos. Deixe seu like positivo. Comente aqui o que você acha dos nossos vídeos. Se você pretende fazer nossas receitas. E se tiver alguma coisa que você não goste também, conte aqui para a gente poder estar melhorando, tá? E ó, não esquece de fazer a inscrição se você ainda não é inscrito. E se você já for, indique nosso canal para alguém que você goste, tá bom? Bora lá para a cozinha então! E aí pessoal, passando aqui para deixar mais uma receitinha fácil de pão para vocês. Eu estou aqui com três cenouras médias. Eu dei uma leve cozida nelas. Aí eu peguei uma medida de um copo americano da própria água que eu cozinhei a cenoura. Vamos separar também. 50 ml de óleo. Aqui eu estou usando 5 colheres de açúcar. Um ovo inteiro. Um saquinho de fermento biológico seco, aqueles saquinhos de 10 gramas. Aqui eu estou com 1 quilo de farinha de trigo, mas nós não vamos usar toda essa farinha. Provavelmente no máximo umas 800 gramas de farinha nós vamos usar. Eu vou ir pondo aos poucos até dar o ponto desejado. E por último eu vou usar uma pitada de sal só para realçar o sabor do pão. O primeiro passo nós vamos bater todos os ingredientes, exceto a farinha de trigo. Então vou pôr aqui a cenoura, um copo de água, lembrando que o copo de água pode ser morno, 50 ml de óleo, o meu ovo e o açúcar, também o fermento em pó. Agora nós vamos bater por alguns minutos até virar um creme essa mistura. Bom pessoal, depois que estiver batida a nossa mistura, nós vamos passar para uma vasilha maior. Aqui eu estou usando uma vasilha de plástico e nós vamos adicionar a farinha aos poucos. A princípio eu vou usar uma colher para mexer, aí quando não der mais com a colher nós vamos usar as mãos. Vamos lá então. Bom, aqui não está dando mais para usar a colher, agora eu vou usar as mãos para continuar sovando. As minhas mãos já estão limpas. Vocês podem tanto pôr na mesa ou fazer como eu estou fazendo aqui. Como é uma quantidade pequena de massa, eu vou sovar dentro da minha vasilha mesmo. Assim a gente faz menos sujeira na cozinha. Bom pessoal, esse é mais ou menos o ponto que a massa tem que ficar. A massa está meio grudando ainda, mas eu não posso pôr mais farinha de trigo. Eu já usei as 800 gramas que eu tinha falado.
Agora o que nós vamos fazer é o seguinte, nós vamos pôr um pouco de óleo aqui no fundo da nossa vasilha. E vamos continuar a sovar por mais um tempo. Olha, como vocês podem ver, depois que eu pus o óleo, a massa ficou uma massa lisa, fácil de trabalhar. Tá mais grudando na mão. Agora sim a gente vai pôr no balcão para começar a modelar os nossos pães. Prontinho, pessoal, já estou aqui com o meu balcão já limpo. Agora vamos pôr a nossa massa e começar a trabalhar em cima dela. Se vocês notarem que a massa ainda está grudando, como é o caso, nós vamos pôr um pouquinho de óleo no nosso balcão. No nosso balcão só para a gente poder trabalhar melhor. Eu vou dividir essa massa em três partes. Eu pretendo fazer três pães com ela. Eu vou separar essas duas e trabalhar com um pedaço. Se vocês quiserem modelar o pão como eu vou fazer, é só usar um rolo destes. Nós vamos abri-la. Depois a gente vem enrolando. Prontinho, pessoal, é só pôr na forma. E está aqui os nossos pães. Eu já pus na forma, eu untei a forma com um pouquinho de óleo também. Agora o que nós vamos fazer, nós vamos deixar descansar essa massa por aproximadamente uma hora e meia, até que esses pães dobrem de tamanho. Assim que estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês. Tá aí, pessoal, depois de aproximadamente uma hora e pouquinho crescendo, ele já dobrou de tamanho. A luz não está tão boa, porque já está ficando escuro, mas eu vou tentar mostrar para vocês. Agora o que eu vou fazer é o seguinte, eu vou pôr para assar, forno em 180 graus, por aproximadamente uns 40 a 50 minutos. Isso vai depender do forno de vocês. Eu aqui em casa eu costumo usar o forno elétrico, mas forno a gás aí vocês têm que regular a temperatura. Assim que estiver pronto, eu volto para mostrar para vocês o resultado final. Até mais então.